A primeira Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 119 processos em sessão remota realizada nesta terça-feira, 4 de julho. Os trabalhos foram presididos pelo conselheiro Daniel Goulart, com a participação dos conselheiros Francisco José Ramos e Sérgio Cardoso, do conselheiro substituto Maurício Azevedo e do procurador do Ministério Público de Contas, José Américo da Costa Júnior. O superintendente de secretaria, Gustavo Melo Parreira, fez o anúncio dos processos das pautas número 20 e número 96, enquanto a intérprete Vanusa Oliveira fez a tradução para a linguagem de sinais. A sessão foi transmitida ao vivo e pode ser revista pelo canal do Tribunal no YouTube, TCM, o Tribunal a Serviço da Sociedade.